Cid, eu acho que o Cid devia mamar minha bola direita, mas sem molhar a esquerda. Acho que a Gabi Isso aí é respondeu meu difícil. zap. Respondeu, deixa eu ver que ela respondeu. Gabi, caralho, nós é amigo. Então faz o seguinte, da próxima vez que eu te mandar um zap, não demora 10 dias pra responder. Beleza? Então tá, então. É, calangão, mas você não ajuda também. Mano, mas é que isso é um problema meu, entendeu? Isso aí. Ela mandou outro. Ah, mano, entende meus lados, velho. O cara sabia falar de podcast de One Piece, entendeu? Eu tava tentando procurar mais repertório, mas não tava tendo, mano. Pô, falou que podcast One Piece não é repertório. E aí, Gabi, ô, foi mal, mano. Não sabia que isso te afetava tanto. Eu juro que eu vou tentar melhorar pra responder no zap, tá? Foi mal. Vou dar play, Tris. Vai.